Alô, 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 alô. De volta. Já chegamos como? Dantinzinho na casa do capeta. Sejam todos muito bem-vindos. Deixa eu só terminar de ajeitar aqui a bagunça. Modo Battle Royale? O que é modo Battle Royale? Aventura, terror, ação. Remasterizada dessa merda, mano. Pelo amor de Deus. Bem, sejam todos muito bem-vindos. Hoje ia ter live de Back 4 Blood. Só que infelizmente um dos nossos amigos teve um probleminha com o dogzinho dele. Salve, Léo. E infelizmente tivemos que adiar. Talvez amanhã teremos Back 4 Blood. Aliás, teríamos, né, com uma parceria com o canal da Vox. Então, também para o canal da Vox no meu ao vivo, né? Mandei pelo Whats, mas eu vou deixar aqui em live também, porque felizmente visto. Mas se Deus quiser, amanhã já teremos Back 4 Blood, que eu também tô na expectativa de jogar esse joguinho. Hoje tô de volta de teremos a volta do PC, né? Que estávamos sem PC. Estávamos sem PC. Tive que fazer live pelo celular, sexta. Ontem tava de viagem, hoje cheguei de viagem, hoje nem ia ter live, só que o Léo encheu meu saco e falou: vai, abre essa merda, vamos jogar. E tamo aqui com o Dantezinho. Eu ia trazer mais pra frente como eu tinha aumentar o brilho dessa desgraça, porque eu sou meio cego. Não, assim, também não, porque eu não sou tão. Mas aí eu ia trazer Dantes mais pra frente. Caraca, Zelante. Um zelote. Não sou pica, mas também não sou bundão. E eu ia trazer Dantes Inferno mais pra frente, mas, porra, é um jogo legal. Hoje calhou de acontecer isso, então eu falei: meu, vou trazer Dantes e é boa. Vambora, vamos começar a jogatina. Coisa nova, coisa boa. Não sei se vocês já jogaram, já viram esse jogo antes, mas muito pica. Muito pica esse jogo. Ah, eu queria deixar também claro a nossa conquista, né? Uma das primeiras conquistas a gente já conseguiu. Vem aumentando a parte de público desde sexta-feira. Desde o começo da semana passada. E a gente veio crescendo, crescendo, crescendo. E sexta-feira a gente conseguiu bater o recorde de espectadores de começo ao fim de live. E principalmente também a parte de pessoas conversando no chat. Então, muito obrigado pra quem tava aí e deu aquela fortalecida, ajudou demais. Conseguimos bater a meta. Agora só falta a parte de seguidores. Chegamos na metade, falta só 25. E tomara que já já chegue realmente esse cinquentinha pra gente fazer a comunidade. Já vemos o Dantezinho mexendo com seu belo machucado. É um arrombado do cara, mano. E aí, meu querido, salve, beleza! Já chegou como? Com o cara tomando dedada, gritando pro mundo. Já jogou esse jogo, Léo? Fala pra mim. Conhece, né? Melhor esse jogo já, vamos ver qual é que é. Os melhores jogos que eu já joguei na minha vida foi esse bandido. Já tem que lançar um remasterizado dele. Se fosse R$ 200 remasterizado, eu comprava essa porra. Isso é muito bom. Vai começar a. Não dava de tanto não, mano. Calma aí. Como é que bate? Ah, moleque. Vem lá e como é que eu tô morrendo. Caraca,
Microbe, cartão no ambiente do mundo é esse momento. Tô com ideia, bola de fogo, problema, falando que é de rachar. Mas eu já tô sofrendo tomando dano com esse cara. Imagina quando chegar o demonhão. Não é brincadeira não, passar pra demorar aí. Demorou aí. Ai! Porra, não vai acabar de vencer não, mano. Eu não vou ver aqui, com a da Tailândia. Me ouvi. Jura mesmo? Alô, alô? Ué, Léo, como assim não dá pra me ouvir? Tá de sacanagem? O volume tá baixo? Responde aí pra mim. O volume do jogo tá muito alto. Ah, tá muito alto do jogo. Tá, deixa eu ver. Tá, puta, vai ter que ser na live. Vai dar merda, porque eu acho que vou ter que parar a live. Um minuto. Porra, Léo, você gelou meu coração agora, hein, cara. Não vou negar não, que eu tô falando igual um idiota aqui. Vamos ver se melhorou. Já dá um feedback aí se tá muito alto. Acabou? Tá suave agora? Melhorou? Ou eu baixo mais? Deixa eu baixar mais, né? Mas tá top, Léo? Já solta pra mim. O cara já tá vendo, como? Já tava o Colombo e já chegou como? Pra quem não sabe, esse jogo é um de um maluco. Ah, a história vai contar, eu não vou contar não, porque senão vai meio que girar. Vai meio que dar um spoiler, como é que tem que ser? Boa, morreu igual otária. Olha os caras que faz musculação, hein, Léo? Os caras fazem musculação, não consegue tirar, não consegue coçar a costa, mano. É por isso que eu sou gordão agora, eu tô mais suave, não vou mais à academia. Consigo coçar as costas? Top, obrigado pelo feedback, Léo. Caraca, o cara tirou, calou minha boca. I will redeem myself. Mortal, you are mine. Pô, o cara vai brigar com a morte, irmão. O cara é pouca pica ou não? E na piranha? Como é que defende, mano? Ah, shake! Como é que defende? Então, me defender assim. Tem um ralo aqui, ó, dona morte. Vamos ver o calor. Como é que o negócio tá pequeno? É. Sempre vai. Olha que piranha essa morte, cara. Olha lá. Ai, meu Deus, isso aqui é errado. Nossa, tô meio livre. Meu Deus do caralho. Boa, moleque, joga demais esse dantinho, mano. O dantezinho é pica, parça. Boa, joga muito, moleque. Ó, oh. Piranha safada sua. Vai, comendo rápido. Boa, moleque. Joga muito. Para quem enfrenta a morte é macho demais, né?
estranho. Bate nela. Ah, você usa o meu. É isso. Ó. Ó. Ah, filha do mano. É isso. Tem como você parar de esquivar, hein? Fazendo um favor? Eu quero te bater, mano. Não é por nada assim, mas. Eu quero jogar. Eu quero passar de. Quase! Vai! Tá louco, eu tava bloqueando, eu tava no bloco. Nossa, tô morrendo agora. Ei, fazer o quê? Pera aí. Oh, calma aí, você só dava um. Como assim agora você dá dois? Eita, filha da. Vai! Ó! Oh. Ah! Por que você tá subindo? Você tá indo contra a luz? Tá de sacanagem? Vai! Isso, moleque! Porra, mano, o Dantezinho é mais uma. Mais uma, Dante. Porra, Deadshot ali, mano. Mas, pô, moleque, agora como? Nós já chegamos aqui. Trazendo pra mim, moleque. Mato com a espada da... Ó. Uma... Agora eu tô com a espada da morte, mano. Agora ninguém me segura. Tô nem aí. Bela. Tem um noção de passo. Toma. Toma. Porra, a morte pediu por favor pra não matar, irmão. Você tem ideia disso aí? Tá ligado, Leo, qual que é o poder da criança? Tá vendo qual que é o poder da criança? Cara, porra, mais que um soldado, o cara é... O cara é um homem de verdade. Tem pelo... Ele não tem pelo no corpo, Leon. Ele tem uma cruz no corpo, Leon. Você vê o tamanho como um homem é macho. E é italiano, puro sangue. E tem um cavalo. Quando o cara tem uma cruz no lugar de pelos... E um cavalo, o cara não precisa de mais nada. I longed for the warmth of my devoted Beatrice, for the chance to redeem the past, to start again. Você gostou, né, mano? Não, nunca jogou, Léo? Mano, esse jogo é muito pica, cara. Eu ia trazer mais pra frente, tá ligado? Na época que eu. Quando... É, tá ligado, né, moleque? Agora, porra, não precisa de mais ninguém. Pior que o cara matou a morte e roubou a foice dela, irmão. Poucas ideias. É. Belchior aí rodou. Passar a morena. Aí, se assustar, Leon, não dá flag, não. Não dá ban, não dá nada, porque é do game, mas então não tem. Até onde eu sei, não dá ban. A tchetchola. Será que é menino? Porque mesmo parece. É, a gente tá indo pra uma festa. Que nunca vi um peito. O cara gosta de rentar e ninguém fala nada. Agora começou, hein. Os caras... Não vai brotar mais, gente. Ah, agora que eu reparei que a mina tá ali. Grab it.
credo. Um golpe muito legal. Uma. Caraca, já mata logo dois, né? Chama no poder. Já tá com ódio! Muita gente, não é porque ela nem curtia o trabalho dela, assim, o trampo dela. Ela tava cansada, mas ela via foice, mano. Dá um poder, uma empoderância isso aqui, cara. Ah, do negócio. Tem mais pra comprar? Boa, na moral, Léo. Esse jogo é brabo, mano. E é longo pra caraca, mano. Aqui eu acho que vai render umas. Pela conta, cara, eu acho que vai render umas 3, 4 lives, mano. Sem maldade, mano. Eu acho que vai tranquilamente, cara. Eu já vou dar aquela salvada, porque ninguém é de ferro, né? E aqui é o save point, ó. E a água abençoada, né? Não precisava. Vou aumentar. Isso aqui é da hora, não é, mano? A gente tem conteúdo pra caraca, mano. Mas você nunca viu nada sobre o jogo, né? Pelo menos o cara teve compaixão, né? Deixou só os peitos, que se, porra, mostrasse tudo, né? Tava ferrado, né? Tava na roça. Caraca, o cara tá com a cruz. Essas cutscenes aqui, Léo. Lá da hora, mano. Eita porra, corre, nego. E agora vem os bichos voadores. Ah, Holy Cross, Holy Play, Holy Black. Ah, rapaz, então, aqui ó, testemunho de Jeová, Léo. Pá, testemunho de Jeová, já ouviu a palavra do senhor, otário. Moleque, joga muito. Toma, gastei. Tá. Ah, isso aqui é da hora, Léo. Se liga. Isso aqui, ó. Você escolhe se quer ser punido ou absolvido. Se é punido, se é absolvido. Por quê? Aqui, o que acontece? Ah, quando você pune o que tá punido no juízo, o que acontece? Quando ele é punido, você gera pontos pra cá pra você desbloquear poderes e tudo mais. Vai até aqui em cima. Você acha que vai até um pouco mais, não sei. E quando você absolve, manda o menino pro céu, ele escuta a palavra do Senhor. Rolei as mãos, levantai a mão, glória a Deus. Ele vem pra cá e você consegue liberar, tipo, os poderes da cruz e tudo mais. E biriri, bororó. E aqui eu não lembro, cara. Pra quem não sabe, eu já joguei esse jogo, mas tipo, foi na época de 360, quando lançou esse jogo. Então, muita coisa eu não lembro. Não, a maioria das coisas eu não lembro, pra falar bem a verdade. Eu lembro, tipo, tá rolando o jogo, aí eu lembro alguma coisa, mas do contrário, nada demais, assim. Muito uau, não é. Pô, o moleque vai jogar, não sabe, já sabe de tudo. Não, a maioria das coisas. Principalmente que eu acho que cai, então eu não vou. Mas é, mano, muito da hora. Eu acho que eu tive mais, velho. Principalmente se você não, nunca teve esse jogo, você vai amar. Nossa, de moral. Ah, o analógico da coisa ele ajuda. Beleza. Vou botar aqui no. Tirar uma selfie. Eu acho que eu tive mais, velho. Léo e todo mundo que encostar na livezinha. Eu não sei por quê, cara, mas a minha coisa tá.
Beleza. Tá saindo o menino, o rapaz aqui. Obrigado. Rádio do canal. Tá, e depois isso aqui eu arrumo direitinho. Bora. É, daqui. Deixa eu passar disso aqui. Eita, não sei como é que tá acontecendo. Passa disso aqui. E aí eu vejo. Eu vou agradecer os três follows que eu tive, né, na sexta-feira. No meio daquela correria lá, eu nem agradeci. Não deu tempo nem de agradecer. Mas eu já vou agradecer. Tá bom, rapaziada? Não para de aparecer o Léo, mano. Só a barriga de cadela véia aqui, mano. Vai, só acelera. Porra, abre logo, cara. É legal. Isso aqui é da hora. Beleza, não é nada que eu pensei. No douradinho é o tudo, né? Ah, isso aqui eu lembro. É, esse aqui eu lembrei. Nossa, esse aqui, Léo. Puta, na época que eu jogava, mano, eu sofri tanto pra matar esse cara. Na moral. Eu fiquei igual um condenado. Jogando no fácil ainda. Ah. Pega a minha. É que o Vano tá chegando. Ah, sai caixa de chama, caraca. Que viagem. Daí, mano, você vai morrer, mano. Ai, sai pra essa vida. Eu sei que tô com ódio, viu, mano? Pega a vida, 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 pega a vida. Pega a vida, cara. Não, é pra pegar a vida, mano. Desceu. Abre. Bota a palavra pra ele, vai. Fazer se o barulho do controle que estiver atrapalhando, tem que estar um pouquinho mais perto do fogo. Caraca, os barulhos aqui. Eu vou dar aquela salvada, tô nem aí porque eu sou bundão e eu tenho certeza que eu vou morrer a cada save. Né? Uma coisa que eu aprendi, né? E todo mundo, né, na verdade, é que quando tem muito loot, já prepara que vai vir merda. Não vai vir coisa boa. E seja muito bem-vindo, Everton. Everton 25, seja muito bem-vindo, cara. Seu follow ajuda demais a gente. Tô na meta do 50, né? Tentando aí criar a comunidade para liberar o sub. Calma aí, só um minuto. So that he may come to me. I am Beatrice, and when I am finally before my lord, I will praise you to him. Poet, I beg you, I will deliver her from this fate, whatever the cost. Caralho, o cara deixou o cara sem palavras. Porra. O cara deixou o cara sem palavras, o cara é pica. Seguinte, Everton, seja muito bem-vindo, cara. Muito obrigado pelo follow. Chegamos à marca de 27. Muito obrigado pelo follow. Estamos no rumo dos 20, dos 50, na verdade. Para liberar finalmente a comunidade, liberar sub, liberar tudo que tem direito aí. Eu acredito que seja esse, né? Na verdade, eu sempre chuto, né? Mas eu acredito que seja, tá, a parte de sub e tudo mais. Mas, cara, seja muito bem-vindo. Temos lives diárias, jogamos Rainbow Six, jogamos de tudo, cara. Tudo que der a gente joga aqui em relação a compartilhado, as plays solitárias, modo campanha e tudo mais. Então, fica aí, se manifeste no chat, vamos zoear. E seja isso muito bem-vindo. Aliás, aproveitando que eu já tô agradecendo o follow do Força, me dá força, me dá força. Ou como que é? Ou... Uma Toquita,
Belo nome. Clube da Visão. Esses caras deixaram o follow na sexta-feira. Não deu tempo de agradecer, cara. A gente tava conversando pra caramba no chat e no fim passou batido e eu não consegui agradecer. Mas tamo junto, sempre fortalecendo. Rumo aos 30, né? Que é a metinha. Depois vamos virar pros 50 logo. Em busca da aposentadoria perfeita. A loira do. Mano, pior que parece, né, Léo? Parece pra caraca a loira do banheiro, mano. Vai, já mostra a palavra do senhor pra esses caras, já pra eles sentirem qual que é o dano. Moleque. Joga demais, Dantezinho. Vamos então. Anda mais. É, não precisava ser tanto também. Não precisava ser assim, absurdamente tanto. Porra, mas tá metendo pra proteger, você não protege, irmão? Que merda é essa? Ah, vou jogar aqui, mano. Toma, já toma esse drill, mano. Ai, cara. Atira essa piranha que tá ali em cima, porque eu acho que vai dar mais dano. Porra, aí é mentira, hein? Não faltou não, né, arrombado. Esquiva, filha do mato! Churra! Esquiva! Sabe o que é esquiva? Já ouviu falar de Mike Tyson? Esquiva Falcão, Anderson Silva. Isso, esquiva. Porra, arrombado! Moleque, joga demais. Boa, joga muito burro. A palavra dele, mostra a palavra do senhor pra você. Vou rezar o Salmo 23, ou pau no rabo. Dando sapatada pra caraca, o cara não cai. Viagem. Porra, nunca tô arrombado. Não acredito que eu vou morrer. Nós teremos a primeira morte. Aí é triste, hein, mano. Nossa, tô na pele do pinhoco, mano. O cara deu um peido, eu morro. Acho que não tô matando esses caras. Tomada aqui é prejuízo. Moral, dá uma dissolvida aqui no negócio. Já vamos partir pra um aqui e toma o vácuo. Beleza, bora. Vem, bichão. Agora eu já sei como jogar contra você, irmão. É, quem é o bichinho do papai? Toma essa palavra do senhor aqui, ó. Toma aqui de novo, 6 horas da manhã. Sabadão, 7 horas da manhã. 7 horas da manhã aqui, ó. Sabadão, ó. Sabadão. A gente machuca. Assim machuca, né? Assim a gente não fica. Oh, legal. Oh, o cara me pegou no slime? Eita! Isso. Vai, machuca ele! Machuca ele! Porra, você não consegue esquivar no ar, não? Não! Beleza? Tá tudo sem controle. Tá tudo de. Assim não. Machuca isso, moleque. Joga muito, mano. Então, ó. É, pegou. Ó. Jogabilidade. Vamos jogar Tina. Vamos jogar Tina. Jogatina, moleque. Isso aí, jogatina. Joga. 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 Jogatina, caralho. Jogatina, moleque. Joga. Joga. Calma aí. Isso. Porra, eu jurei que esse cara ia cair agora. Ia ficar tão feliz. Caiu. Vasco. Deu uma de Vasco, caiu, hein. Eita, joga demais, cara. Agora eu contrato meu menino?
Ah, que medo. Pisadinha aqui, ó. Toma, valeu a pisadinha. Moleque, deixa eu ter Tobi pra ver o que ele faz. Caraca, ele bafa fora? Porra. Ainda bem que esse cara não usou comigo, se eu tivesse usado, tinha porra, perdi minha vida. Vai, é o último. Não. Imbecil, tá na esquerda, né? Vai jogar pra esquerda? Não, né? Então tá bom. Então vamos na pisadinha mesmo, já tá top. Só joga pra direita. Beleza, joga pra direita e não consegue matar o cara. Mas tá bom, tá tranquilo, tá de boa. Você é meu neném, você é meu filho. Porra, tá comigo. Tá comigo, balança a pisadinha. Isso aí, ó. Esse forró, eu não posso levar pra... Pegar mais um desse aí, eu tô morto, não vou aguentar mais. Não vai ter como, não. Mais um desse eu não aguento. Na moral. Agora o pau vai quebrar. Chegamos, hein? O cara me a cabeça, mano. O cara é macho, mano. Esse cara é um homem. Olha, chega até o olho esbugar, hein? Chegando em Verdansk, Léo. Porra, eu lembro de ter pelo menos um subtítulo esse jogo, cara. Deixa eu ver se dá pra colocar mais uma legenda, cara. Aqui, ó, subtítulo. Vamos em inglês aí, pra quem manjar de inglês, pelo menos não perde tanta coisa, né? Agora sim, não é por nada. Um save ajuda. Eu queria tanto uma selfiezinha, mano. Um life ia cair como uma luva agora na minha vida. Na moral. Tem não, né? Tá bom, a gente vai na raça. Eu sou... Tô controlando o Dante, mano. Se eu tô controlando o Dante, eu não tenho medo de ninguém. O cara brigou com a morte. A mina dele tá namorando o diabo. Isso é pra... Nem a agiota tem coragem, cara. Na moral. Deixa eu ver se é mais rápido. Agora vai pra esquerda. Cadê? Isso. Vamos. Sobe. Ele rebola. Não, o animal. Tô... É tonelada. Left right, left indie, lone phone, chame na raio. Vou falar com o menino Beuzebu aqui. E agora tá com legenda, cara. Não que vai ajudar muita coisa, mas beleza. Wretched souls walk this tortured path to board Karen's vessel. Beleza, e a selfie? Tem pra dar? Tem, né? Mas tá bom. Aqui pra lutar como gente grande. Luta como pessoas dignas. Eu não quero essa. Tá. Um aviso, eu acho que tá chovendo gente. Aqui. Rapaziada, pra quem não sabe, quem não entendeu ainda parte do jogo, deixa eu andar um pouquinho aqui, porque eu acho que vai chover gente pra mim. Mas, pra quem não tá ligado, esse jogo, o cara, a mulher dele foi pro inferno, tá ligado? Assim, eu também tô chutando, eu tô falando mais pelo que eu lembro. Tô assim, falando com total certeza, mas... A mulher dele foi pro inferno. E aí ele contou, minha psicóloga, eu tô morrendo, calma aí, Jesus. Morri. Que merda. Mas ele gosta tanto da Jaqueline, cara. Ele falou, a Jaqueline, porra, tem que buscar a Jaqueline mesmo. E aí o cara veio pro inferno, mano. Falou, mano, isso aí, mano. E aí ele vem, mano. Pé e força. E pé, né? Porque vida mesmo não tem, né? Porra, na moral, ia dar um pouquinho mais de life, né? Porque tá meio ossado isso aqui. Porra!
Tô vendo que eu vou passar meia hora com essa cadeira rangendo aqui e eu não gosto do pitoco. Porra. Vou aumentar o life aí, né? Na moral. Tudo ali é life. Não, não é life. Na moral. Usa. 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 Vai. Não. É. Não vai dar não. E, calma aí, calma aí. Pula, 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 pula que o bagulho tá louco. O negócio não tá rapaz não, tá menino, tá menino, tá menino, tá menino, tá menino, tá menino, tá safado. Morri, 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 morri,
Piranha, mano. Merda. Vou fazer o seguinte, mano. Vou sair correndo, mano. Tem que ver qual que é a história, tá ligado? Ih, caraca, o bagulho tá voltando. Volta também. Não, não deu certo. Lembra do demoninho? Porque eles são mais chatos. São peste. Tá tipo triângulo arrombado. Apertando o triângulo, essa piranha não aperta. Quer jogar sozinho? Moleque. Aí, nunca critiquei, pô. Joga de novo. Aí já não joga tanto. Ele também tá minha vida? Porra, obrigado, viu? Os caras viram que eu sou um completo animal. Falou, mano, vou ter que dar uma live pra esse animal porque ele não vai conseguir. Eu fiz uma jogada que nem eu sei qual putão acertei, mas eu apertei e tá valendo. Pô, melhor defesa é o ataque, caraca. Me chama, sou eu. Isso, caraca. Como é que faltou mais um? Palavra do senhor. Palavra do senhor. Já ouviu o Salmo 23 ou pau no rabo? Moleque. Uma. Pô. Delícia! Chama! Abre o portão aí, pelo amor de Deus! Mano, para de vir morcego não! O negócio de morcego é chinês! Eu não tem nada aqui, mas porra! Eu quero ir embora, mano! Tem uma live pra fazer, tá ligado? Vai! Obrigado! Nossa, filha! Uma piranha! Roubado, mano! Na moral! Tá. Não, vou ficar até amanhã. Vai fazer a live do morceguinho. Caraca, tu sou eu! De primeira. Porra, mas podia ter um save. Aí desce, deixa você aí. Amor de Deus. Fake show não dá dano. É, eu acho que dá dano. Qual é a palavra do senhor? Eita porra, isso aqui tem a espada que brilha? Isso. Ah não, esse é a espadada, esse é um pouco triste, né, mano? Vou soltar o demônio. Eita caraca. Situação crítica. Qual é a palavra do senhor? Porra, e aí, mano? Eu defendi, eu apertei aqui, o cara levantou a espadinha pra defender. Porra, ainda bem que vou voltar aqui, vou lutar contra o morceguinho. Moral. E aí? Como que ele tá aí? Corno quando fica bravo, irmão. É o João Guilherme. Já de picom como? Deu mó tempo.
Você tá em cima do cara e você não dá a espadada. Deixa eu botar uma nessa merda. Vai, cornão. Não, tá bom. Pega a igreja, ó. Toma. Cansei, cansei, hein? Cansei, cornão, cornão. Calma aí que não vai ter. Calma aí. Segura aí. A palavra do senhor. Caraca, que asa. Morre! Boa, moleque. Eu vou pegar no seu chip. Sabe, sobe esse cara. Esse cara já foi corno, mano. Esse cara já foi corno. Já. Ah, tem mais? Eu vou ficar com ele, mano. Moleque joga demais, isso aí, Dantezinho. Mostra pra ele quem é o corno da história, moleque. Até eu vou absorver também, porque corno já não basta ser corno. Acabou? Liberado? Trava? Trava? Não vai. Pula, pula. Moleque, caraca. Ó, como já entra? É, o cara é um homem de verdade. Calma aí, irmão, que eu já converso com você. Só deixa eu pegar uma vida aqui, porque eu tô no outro tipo de cara. Você sabe que eu tromei dois cornos, um dentuço, vários morcegos, mano. Porra, me senti na China. Vou tomar água com isso. Grátis. Opa, o motoqueiro fantasma chegou, hein? Caraca! Nossa, é valente, hein, meu? Chegou, né, que eu não queria. Toma ele, meu. Porra, juntou todo mundo? Caraca, e é sacanagem comigo também, mano. Já não basta a corna, tem que mexer com você. Agora eu tô com vida, irmão. Agora você vai te tomar em vida, tá ligado? Ei, depois disso aí. Agora você vai te tomar em vida. É fogo, que não dá pra jogar no fogo. É fogo, não dá pra jogar no fogo, é osso. Aí não dá pra jogar no fogo, mano. O cara tá no inferno, mano. O cara já tá todo tocado. Quer proteger ele? Tamo aí, Dante. Tá na jogatinha, cara. Se quiser, tamo aí. Meu, cara, me respeita. É um cenas no corno. Eu não vou, mano. Quero que você tome no rabo. Suave. Toca da brisa. Ah, contribuiu. Limbo, bem. Não. Vai na fé, tá ligado? Fazer um guitarreiro aqui. Isso aqui é da hora. Guitarreiro. Guitarreiro é maneiro. Se quiser ir mais rápido aí, a gente também. É, né? Opa, errei. Opa, errei também. Toma, toma. Toma. Ó, oh, passou um, passou dois. Mas tem que ver. Precisa ver, né? A gente tá aqui pra tahirar. Beleza. Obrigado. Toma. Chama. Entendeu? Pô, 450 não pode ser. Só um papel. Aí, ó. Vai na paz, irmão. PJL, cara. Liberdade cantou. Pode você ser um minion perto de. Então, cara. O maluco com uma espada gigante, mas pequenininho, mano. Tá de sacanagem. Dá pra liberar o negócio aqui, rapaz? Ah, moleque, dá pra cá. Como que é? 2/3 vezes dá coisa, rapaz. Ah, entendeu. Agora eu consigo fazer um menino criança. Eu consigo também? Não. Esse aqui tá no nível 3. Esse aqui dá? Esse aqui também dá?
Agora eu vou conseguir mostrar a maçaneta do inferno. Da hora essa maçaneta aqui. Mas... a cutscene, calma aí, já volto. By all that is holy, I vow to forsake all pleasures of the flesh till I return from this noble crusade. I gave myself to you because I know you will be faithful to our love. Alô? Ih, carai, cara aí. Alô? Aí. Porra, nem vi. Caí do grupo. Deu erro no grupo. Mas tô de volta. Ainda bem que foi na cutscene. Instead, it's me who gets the prize. Let her go. She's innocent. Not for long. I belong to him now. You've only yourself to blame, holy warrior. You don't deserve such a faithful one. Aí é mancada. Eu falo, não dá pra crer, não dá pra confiar em careca, cara. Confiar em careca é a pior coisa. Confia em Judas. Judas era careca? Judas acho que não era careca. Mas se Judas for careca, já mostra um grande indício pra você não confiar em careca. Olha aí. Caraca, mata fogo pra ele. Isso aí, caraca. Eita, calma aí. Para flamejante também não vai dar. Eita, esquiva do caralho, velho. Que joguinho demais agora. Que isso? Porra, dois? Vai. Porra, tomar dano pra barriga de cadela, velho. É triste, viu, mano? Pula! Três. Aí, complicaram minha vida, né? Pula. Isso, que ódio desses caras. E é isso, tô. Oh, cercada é mancada, mano. Pega esse cara pra. Ai. Apertar pra Jesus, cara. Pula. Pula que eu tô no escritor. Ah, mano, isso aí. Nossa, tô aqui. Eita, caraca! Calma aí. Pô, pune ele, pune essa cadela. Toma, já recupera a vida aí porque o bagulho tá osso. Legal, recuperou a vida pra nada. Pra nothing. Olha, arrombado, mano. Cadela, velho, porque esses caras aqui dão mais prejuízo pra mim, mano. Eu não acredito que eu tô tomando prejuízo pra esses. Filha, não morre, olha que desgraça que não morre. Não morre, mano. Tomei porra na moral. Eu posso jogar? Eu posso matar? Obrigado. Cachorro. Peraí. Como é que esse agressivo desse jeito? Olha, qual a covardia? Isso aqui é uma covardia completa. 91 horas. Tomando dano pra essa barriga de cadela velha, mas é o meu caraca mesmo, né, mano? Aí pune, absorve, sai pra picada. Oi, eu vou morrer por causa desse filho de uma. Não, peraí, a volta tá no outro pitoco aqui, cara. Se o cara peidar, você. Porra, se ele começar a falar do chifre dele, você vai ficar meio triste. Nossa, aí ficou legal, hein? Ó, é, o cara tá manual, o cara tava tonto, que é isso, como isso não é possível não, cara. Só faltava só dois, mano. Só faltava só dois pra mim ir embora, mas só faltava dois pra mim ir embora, mas eu não acredito nisso. Não consigo acreditar que eu tomei dano e morri por causa dessas piranhas. Cachorra safada.
Calma aí, irmão. Você tá me judiando aqui, cara. Calma aí. Acaba com essa pira. Vai. Vai. Moleque. Joga muito. Joga. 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 Dando das life, mano. Você queria me acertar, mas você não me acerta. Pega ali, pega, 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 porra, mas aí os caras bica de bobinho comigo, cara. Que é isso? Ave Maria, isso não vai ter como não. Não vou passar isso aqui não. Isso aqui eu não vou passar hoje não. Presenta Jesus, presenta Jesus, que a gente tá como? Caraca! Agora chamou, hein? Chamou, hein? Chegou, hein? Chegou, hein? Mas chegou. Como é que se... Como é que... Como? Como? Triste. Confesso que eu tô chateado. Querendo me estourar no banho. Nossa, eu tô sofrendo pra matar esses caras. Imagina quando chegar no boss. Eu já tô vendo que eu vou ficar 3 anos na cabeça. É. Assim. Não é. Tá. Deixa quieto. Não adianta explicar, porque não vai adiantar muita coisa. Que ódio dessa barriga. E o bagulho tomou uma sequência de misericórdia e o cara não consegue morrer, mano. Presença de Jesus, cara. Ah, caraca, que esquiva boa, hein. Esquiva Deus, pune esse... Agora vamos 91, caraca. Isso aí, moleque. Agora pula. O bagulho tá louco. Roda piranha, roda baiana, roda baiana, roda baiana. Mano, roda baiana pra roda baiana. Isso aí, roda baiana, roda baiana. Faz barraco, isso aí. Com aquelas bêbadas de 3 horas da manhã na balada. Isso aí, moleque. Agora pula, o bagulho tá louco. Tomou duas, hein? Tomou duas. Caraca, olha que lindo! Pula! Você vai mostrar o chifre pra mim? Mata pra sua mulher, aquela cachorra. E não para de vir de barriga de cada lado, velho. Tomei dano, ó. Tomei dano de mim. Eu sou merda mesmo. Graças a Deus. Tomara que tenha dado save, porque eu tô triste já. Graças a Deus. Como é que até fechou aqui o negócio? Rapaz, até fiquei cansado. Tomar água porque o bagulho ficou doido. Né? Aguenta aí. Até fechou o computador aqui. Bora. Left Fire, Fire Hall. It's in it. Aside from those that are dead. Where is Beatrice? She made a very foolish wager. Take me. Fool, those belong to us already. Corno é a merda mesmo, né? Que corno tem que ser corno, cara? Tá socando barra de fogo e os caracas. Calma aí, mano. Vou tomar uma hora aqui dentro. Vou abrir essa aqui. Tá, vou ver. Beleza. Pra onde? Ah, ele joga. Entendi. Eu vou jogar pra onde? Self. Vamos pra lá. É
É, mas tem. Entendi, quem, rapaziada? Pera aí. Tem que vir aqui. Essa aqui a gente já usou. Ah! É? É, acho que eu entendi, hein? A gente tem uma gameplay a acontecer. Eu acho. Não, calma aí, isso aqui não é. Eu acho que isso aqui não mexe. Deixa ele aqui, se ele conseguir entrar. Vamos ver se ele vai. Não, acho que ele vai bater. Acho que ele passa, será? Deixa eu ver. Se ele vir pra cá. E se vir aqui. Beleza, ele tá no máximo. Caraca, que merda que eu vou fazer? Ah, acho que eu já. Peguei a visão, hein? Será? Será que Deus me deu olhos pra entender? Será que eu fui burro ainda bastante? Entender com tudo logo, caraca. Isso, joga igual a... Isso, cara, você é homem. Chupa isso aí, isso. Chupa, chupa isso aí, vai. Boa, moleque. Agora a gente pegou a gameplay. Tá entendendo? A gente demora, demora. A gente é burro, é burro. 3 anos pra entender? 3 anos pra entender. Mas quando a gente entende, a gente faz o negócio direito, cara. Por quê? Porque a gente é dedicado. A gente tá aqui fazer gameplay, irmão. Agora isso aqui vai ser levado pra onde? Pra ali embaixo? Eu tô imaginando, cara. Eu não vou deixar as coisas. Eu não vou deixar cair porque eu acho que eu vou perder as coisas, né? Calma aí. Se eu jogar isso aqui, aqui. Se eu fizer isso aqui, aqui. Eu já consigo fazer aquilo ali. Que é o que eu tô pensando. Eu acho que é isso aí que eu tenho que fazer. Tá ligado? Aí a gente pega aqui, joga pra cá. Leva mais perto. É isso aí, moleque. Então é pulo duplo. Famoso pulo duplo. Tá maluco? Tá falando aí, eu vou te mandar pro canto, tá ligado? É. E é cutscene. Tome cutscene. Your immaculate father hereby absolves you of all your sins. Is it true we can absolve our sins without confession? Would a bishop lie? Promise me you will protect Francesco. I will protect your brother like he is my own. A gente ainda vai proteger, irmão. Please let me see Eurydice one more time. Poeta músico falido de Beloved de Fora Tefaz, tu impede o cliente, God is Will e é isso aí, mano. Vai na fé. Oi, liberei mais coisa, minha amiga. Deixa eu ver qual que é o especial desse aqui. Só isso aqui? Beleza, enfia no rabo. 3, 4 vezes Y. 4 vezes Y no gameplay. No ar. Isso aí é J. Mas 4 vezes no Y é legal. Beleza, não tenho pica pra isso aqui ainda. Também não tenho pica pra isso aqui ainda. O por mais idiota eu tenho. O que eu achei mais idiota eu tenho, mas é isso aí, tá bom, tá top. Beleza. Cadê o otário? Uau! Porra, eu tô na cabeça. Tô na cabeça. Demônio. Isso aí, moleque. Agora ninguém mexe comigo porque eu sou pica, eu sou homem, eu sou macho, eu sou feminismo, porra. Eu vou falar da palavra do senhor e a palavra do feminismo. Já ouviu aqui? É
sendo que voltou normal. Ainda é pesa pouco. Porra, na moral, tô pegando a raiva desse bichinho, cara. Bate no corpo. Boa, moleque, já liberou o negócio, rapaz, menino, já estamos aqui. Lá o segura-culos, irmão. Peguei a mão, levantai a mão, glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus. E... nossa, eu vou dar cola no dedo, cara. Tanto... porra, na moral, que arrombado. Ati! Chegou, chegou o chinês, chegou o chinês. Porra, mas nenhuma. Uma pra nós ver? Moleque, agora pune ele. O chefe dele. É a vida. É lá. Diabo, mamãe. Dá dois totozinhos, mano. Mas dois totozinhos que esse filho da mãe dá dói, mano. Bom que eles não conseguem dar dano, dá sim a Deus. E todo mundo, cara. Eu vou absorver porque eu sou um menino de Jesus, tá ligado? A gente aqui, ó, tá como? Unindo e absorvendo. Arrancando chifre de corno e curando cadela velha. Ah, não. É aqui, cara. Calma aí, mano. Beleza. Vou pegar uma vida aqui pra pegar uma saúde. Vai ficar difícil. Obrigado, hein? Obrigado pela compreensão que você tem pra mim. Obrigado, isso aí. Não tô precisando de vida não, pau no rabo. Não. Não, e treme, ó. Ó que é flácido, graças a Deus. Ó, só de longe, ó. Toma a flacidez. Malha a perna, vamos? Malha a perna? Dá um projetinho? Esquiva. Esquiva, só que é esquiva, esquiva, né? A gente tinha programado... a gente já enfrentou esse cara antes, não sei se você lembra mesmo. Mas só... isso, esquiva. Só lembrar da merda da esquiva. Tá, base. Você vai até o fim do mundo, cara. Vai jogar uma cruz? Pô, é lindo. Joga menino. Joga menino, joga leve. Caraca, esse menino joga demais. É o grande, caraca. Jogador da Copa. Agora racha no meio. Moleque, vai dar uma conta e vamos matar geral. Bota um foguinho só pra gente ver. Boa, agora cuidadinho. Ó, porra, vamos. Olha, dá 3 ingredientes, cara. Muito bom mesmo. Ó, se eu pudesse eu de saco, bafo. Ficou música, pisadinha. Não, é pisadinha, imbecil. Cachorro com a coisa boa. Do inferno? Agora a gente vai pro círculo do inferno. Caraca, ó. Ó como ele é rápido. Ah, então parece que você... ó, pegou na cabeça. Macho, hein?
Escorrega não, escorrega não. Pula, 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 que o negócio tá de dano. Pula, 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 isso, pula, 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 agora pula, pula, pula. Pula. Obrigado, pula pra cima. Pra cima. Mais um. Direita. Tá muito. Menino ali. Ele é um bichinho de estimação, caraca. Vou chamar ele de Thor, mano. Chamar ele de Thor. Dá ração pra ele e caraca. É, só se ele tivesse ficado vivo. Eita, caraca. Morri. Morri. Morri nada. Só morre quem é otário. Toda vez que eu solto essa frase, eu morro. Eu não consigo passar ileso dessa frase. Alô? Porra, vem me dar um medo agora que eu não tô. Ah, prestando atenção, cara. Ele tem a melhor entrada, mano. Quem é God of. God of War? É, tá certo. Quem é God of War, cara? Quem tem uma entrada dessa? Triunfal. Ele mata Deus, mas ele não tem umas entradas top. E é careca. E entra no ponto que eu falei. Careca não é confiável. E agora, rapaziada, a gente tá nos círculos do inferno. A gente vai começar a adentrar o inferno. Agora o pau vai quentar. Eu achei que já tava difícil, agora o negócio vai ficar estreito. Ó, a gente já tem uma noção ali, ó. Ó, só sente a drama ali no canto superior direito, ó. Ó como que já tá teta. Já tá teta já. Já tá legal já o clima. Mas a gente já chega já como? Clima agradável. Clima leve. Tá leve o clima. Clima tá. Isso aqui explode, mano. Ah, vou matar na coisa. Eu quero que isso vai. No rabo. E aí, cara? Parece que tá meio. Sei lá, cara. Meio. Heresia. Ah, não, mano. Esse aí eu lembro que me traumatizou, cara. Esse me traumatizou porque, cara, o tanto que eu. Sai daqui! Tanto que eu tomei no rabo, tanto que eu morri perdendo fase, isso aqui traumatizou minha infância, cara. Isso aqui traumatizou a minha infância. Olha como ele vem correndinho. Criança de colo correndo. Esse é o verdadeiro criança de colo correndo. Deu salmo pra essa criança, velho. Unge essa daí e leva pra batizar, porque esse aqui não tem mais salvação não. Será que eu consigo? Consigo, agora fui nessa desgraça, velho. Tomar em bunda. Agora por que aquele bebezinho vai picando? E uma dos meus. Mas é criança que só a merda, hein, mano. Parece primeiro dia de creche. Favela. Eu não acredito que vou tomar um. É a Sherry. É a Cherry. Acabou? Primeiro. Heresia. O que é heresia? O que é heresia? Alguém sabe aí do chat? Alguém sabe o que é heresia? O que é heresia? Se saberem, manda no chat aí, porque eu não faço a mínima ideia. O nome é familiar, mas eu não lembro o que é heresia. Pra a gente tá ligado, porque o Léo é. Pra quem não sabe, ele clona cartão. Tudo mais. Boa que eu posso falar porque é verdade e ele não pode se defender. Eita, caraca, pula! Rapaz. Ele vai e volta, que legal.
de eu entrar aqui, deixa eu ver se tem coisa pra cá. Acho que é. Vamos lá. Seu moleque. Ah, não. Homem bomba, não. A Lorra que vai é o caraca. Vem aí. Vem aí, você não é macho? Vem aí. Sobe aí, irmão. Eita, caraca. Ô, filha da mamãe. Vai, explode aí, otário. Ah, você não acredita que vai explodir pra me dar dano. Aí, otário. Sou esperto, mano. Uma coisa que eu sou é esperto. Agora vai ter que ferrar. Vai. Abre essa porra. Vou ver qual é o pecado. Você vai ter que ser um pecado muito top. Ah, você matou a mãe? Você matou a mãe? Matou a mãe? O pai? Oh, tamo falando. Tô conversando com a Headshot, eu não sabia? Caraca, não, cara. Sem vez. Sem vez. Pô, Headshot, cara. Caralho. Ah, sério que você tá aqui ainda, cara? Ele me deu dano essa. Caraca, eu tomei dano das. Nossa, não acredito, cara. Muito burro, mano. Moral. Ah, vou usar esquiva falcão neles. Não, oh, animal, pra só pra. Obrigado. Heresia seria uma ofensa à religião, assim como algo que desrespeite um dogma assim religioso. Caraca, porra, obrigado, cara, por ter explicado. Heresia. Ah, entendi. É pique blasfêmia. Seria mais ou menos isso. Cabe o mesmo termo ou não? É, são diferentes. Eu acho que deve ser, né? Acho que é a mesma coisa. Se for, eu conheço como blasfêmia. Eu não sabia que heresia era também. Um safe maravilhoso ali, ó. Se eu conseguisse subir, ia ser tão legal, cara. É tanto subir ali, não é por nada. Mas ali tá meio complicado. Só deixa eu ver se eu consigo. Sobe aí, rapidinho, só pra tomar, né? Só pra tomar um ar. Não, né? Tá bom, então. Que boa, então. Então, a gente faz isso aqui. E depois a gente vê qual é que é da fita. Beleza. E aí, Cornão? É, aí complicou, né? Tem o neném, a criança de colo correndo, fica meio complicado pra mim. Liga isso, liga, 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 porque o negócio vai ficar meio complicado. Liga o especial, mano. Cabuz. E o Nico. Tirei um pó, tirei um pó, agora já é. Tô cheio de pó, mano. Acabou. A vida não tem. Ah, pela. Beleza. Olá! Sobe essa piranha, vai. Top, moleque. Tome nenenzinho. Criança de colo correndo. Você pegou uma requeimada, né, mano? Não tem nada assim, né? Querendo muita coisa, mas morre queimado aí rapidão. Eu queria tanto salvar, cara. Blasfêmia seria um insulto direto à divindade, tipo de ofender a imagem do. Ah, entendi. Então meio que tipo. A heresia seria a ofensa à religião. Blasfêmia você, tipo. Ofender a. Seria, sei lá. A imagem de Nossa Senhora. Jesus. Seria mais ou menos essa fita, né? In this place reside pagan souls, and honored names which resound in your life above. Though denied paradise, they dwell distinguished from the manner of the rest. From whom even the brave tá brincando com não salvei. Não, você tá. Não.
Ah, não é possível. Ah, não brinca comigo que eu não salvei. Olha. Que felicidade de vocês. Eu não sei como tá minha vida. O ave tá tranquilo, tá sereno. Vai subir, não? Ah, entendi. Olha só. Quase deu merda. Eita, caraca. Você gosta de dar chicotada, né? Mais uma curiosidade, as crianças que aparecem. Sério, cara? Como a... Peraí, antes da gente continuar com a... Como assim, ser nomeado? Eu não sabia disso não, cara. Que viagem. Que loucura, cara. Eu achava que elas... Eu achei que elas, tipo... Morre na barriga, tá ligado? Como se fosse... Aquela palavra com A, você acha que vocês estão ligados? Eu não vou falar porque às vezes é... Da ban, mas... A, começa com A, eu achei que era aquelas ou morreram por morrer, tá ligado? Que coisa. Assim, na moral... Esse é um dos personagens que eu mais pago pau, mano. É um dos boss, né, na verdade. Um dos boss que eu mais pago pau, mano. Acho muito puto. Eita, filha da... Não gosto mais também. Ô, filha da... O arrombado. Porra, e aí? Eu tô defendendo. Como assim eu tô mudando, piranha? Aqui, ó, tombado. Não enxerga, fala na sua raba. Que não se enxergar. Aí, isso aqui era pra bater, caraca. Não bati, filha da puta. Porra, perdi a chance, essa viagem. Ah, não. Mas ele não mandou que explode, tá foda. Mandou que explode, tá foda. Mas a gente resolve. Comandou que explode, a gente dá um jeito. Mas que minha vida já teve nenhum. Pô, manda o corno aí, mano. Só pra ele dar um like pra mim. Olha esses caras que não servem pra nada. Morri, morri, certeza, morri agora. Sabia que ia morrer. Mano, rabo, cara. Merda. Agora eu tô louco. Agora eu sei qual que é o seu... Você gosta de jogar o rabo pra mim, né? Gosta de jogar o rabinho pra mim, né, cara? Ih, ó. Você é o manjo das esquivas, mano. Ai, boca de caçapa. Vou caçar pra minha bola. Você gostou? Porra, como você não vai caçar em mim? Eita. Agora eu peguei a visão, eu tenho que esquivar, fazer ele ficar perto, fingir qualquer viagem. Agora eu peguei a viagem, qualquer viagem desse boss. Vou passar no meio da sua mãe, aquela cachorra. A pianha. Eu não tenho nada. O cara não é do Michael Jackson, cara. Que sacanagem. Aí é pra bater. Cada vez você, cara. Moleque, bate, bate. Tô começando a chegar à conclusão que tirar todo o áudio e cortar bem, vai ficar meio estranho a fala que eu tô falando. Isso! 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 Isso!
Eu vou pegar. Rei da fuga, moleque. O rei da fuga. Pega nunca. Jamais pegará. Nossa, eu pulei. Cachorro. Ele não pula. Ele não pula. Ah, tem gente, mano. Ele quer ser o ligeiro. Ele é o malandrão. O Luffy tá de otário que não comanda meus comandos. Isso, ó. Oh, não captou, mano. Não captou, cara. Eu tô com muita raiva da minha burrice. Eu vi que era Y. Eu consegui confundir Y com B, amarelo com vermelho. Pô, mais raba. Para de bater. Vamos parar de bater. Não, vai, vai. Ah, agora eu não erro mais. Boa! Não, errei de novo! Eu errei de novo no final! Eu errei no final, mano! Eu errei no final! Não acredito! Não acredito! Eu não acredito que eu errei no final, cara! Não, não! Não, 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 não. Let me sentence you. Ah, boa. Poxa, tem que colocar minha bola na sua boca. Ah, agora você não pega mais com esse rabicó. Rabicó no seu rabo. Tô tranquilo, tô calmo, tô sereno, tô menino. Passa aqui de primeira. Ninguém viu? Ou não é? Tranquilo. Não, vamos passar aqui de primeira. Primeira vez, cheguei agora. Tranquilo, moleque. Ai. Your fate was cast away. Olha pra tudo que é. Tá de gritar aí? Ah! Moral, usando essa merda dessa língua do caraca aí. Para o rabo. 2 anos esquivando. Eita caraca! Ah, mano, na moral, porra. Que porra? Tá aqui tentando fazer um entretenimento com a pessoa aqui, o cara não me ajuda. Tô aqui na moral mesmo, na tranquilidade, na serenidade aqui, fazendo meu ganha-pão e o cara não me anda. Não sai dessa daí. É. Toma no olho, que não tem. Um olho que não tem. Vai, vai, vai. Vamos bater 20, vamos bater 20. 20, bate 20, bate 20. Vou fazer o quê? Vou fazer o quê? Vou fazer o quê? Não manda em mim. Sou. Tá muito. Joga demais. Joga tranquilo. Olha. Corre do rabo. Rabo que é dar o. Mano. A nós ir da pena. O único rabo que a gente não pode comer isso aí. Porra. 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 Isso. Boa. Vai lá de novo.
liberar o menino rapaz ali embaixo. Vou negar. Agora vem neném. Vem neném. Vem neném, vem todo mundo, né? Agora que eu tô com pouca vida que vocês aparecem. Não, mas é isso aí mesmo, tá tranquilo. De boa, a gente gosta disso, né? A gente gosta de comunicação, de tranquilidade, né? A gente tá de boa. A gente tá aqui pra somar entretenimento, né? Porque a gente fica com pouca vida, a gente gosta de ficar com pouca vida. A gente é imbecil. Pula, umba! Mano, eu tô com um dedo de vida, cara, na moral. Tá, chato. Ó, eu morri. Pense fora. Que nem um idiota. Igual eu morri nas outras vezes. Não, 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 não! Pelo amor de Deus. Vem igual um idiota de novo. Ah, legal. Isso aí tem que dar de vida? Não, melhor nem dar, né? Ufa, Lelê. Pula, caraca. Foi olhar o chat. Mas é o caraca mesmo. Com medo de bater nesse cara. Ai, eu bati! Porra, eu bati na língua dele, mano. Porra, se eu tomar um peco, eu morro, mano. Se eu tomar um peido, eu vou morrer, cara. Na moral. Se eu tomar um teco, eu ia morrer. Um teco. Eu consegui tomar esse teco. Eu batendo a sola do sapato, esse arrombado. De uma rapariga. A mãe é cachorra. Arrombado. Ó, nem pegou. Para. Sola já. O cara era o boss que eu mais achava pica. Vai tomar no rabo. Mão de toro que eu vou falar essa merda. O cara é um arrombado completo. Você deve pra idiota que a mãe nem sabe. Bate no olho dele. Dá uma dedada nesse cara. Desmoraliza ele, dá um tapa na cara dele. Minha mãe dele. Ai! O bagulho foi frio. Podia mandar o neném agora já, né? Que eu tô com bastante vida. Aproveita. Eu tô mandando pra esses caras, não vai, mano. Pode ser burro, cara. Moral. Moral, na moral, na moral, na moral, na moral, mano. Tá tranquilo? Tá de boa, galera? Eu confio em mim. Confio em vocês. Eu confio em mim. Duvido, né, mano? Vou pensar assim. Mas tamo aí. Não! Your faith was cast away. Damnation. Bem, neném. Metade da vida? Porra, tá top, mano. Pararam pra ver que tava uma bosta. Vou deixar o neném não encostar. Só não deixar o neném encostar. Hã? Mas é isso aí. Pula! Tá seco pra caraca, mano. Não morre pra esse otário não, mano. Só morre quem é otário. Beleza, imbecil. Se quiser pular aí, tamo aí, mano. Não, mas na sua aí, mano. Na hora que você quiser pular, você pula, tá bom? Isso, obrigado, viu? Mal, cara.
bate no olhinho, bate no olhinho, bate no olhinho dele, bate no olhinho dele. Isso, moleque, agora a gente já vai pegar aqui, ó. Vivapo, moleque. Vivapo. Não errei o comando, mas tamo tranquilo. De boa. Isso, vai, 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 vai. Caraca, joga demais, mano. Porra. Que imbecil que não consegue passar isso aqui de primeira, cara. Pelo amor de Deus, mano. Uma pessoa assim de tipo negativo não consegue passar isso aqui de primeira. Pelo amor de Deus. Porra. Nem perdi 40 minutos jogando isso aqui. Imagina. Para. Maria, até fiquei cansado, cara. Eu vá. Bem. Ah, não. Vou jogar mais 20 minutinhos. Vou fechar 2 horas tranquilamente. Daí a gente, né, dá aquela paradinha. Oh, porra, que delícia vir life, cara. Nossa, obrigado. Na época aí já existia, rapaz. Não! Não! Não, mano. Não. Ai, meu Deus do céu, viu? Vou salvar de novo, só pra não ficar tendo que procurar toda hora pegar esse loot do caraca. Calma aí. É burro, só desgraça, né? Tá bom. Obrigado, viu? Matou aquela vida. Aí, como é? Tá? Eu quero balançar. Balança. Balança, caixão. Balança, caixão. Ai, ai. Boa noite, meu querido. Até amanhã. Eu também já vou fechar a live já. Eu só vou... Eita. Mais uns... E também já vou capotar a viagem hoje. Mas amanhã já estamos de volta. Boa noite, meu querido. E... Ai! Eita, caraca! Deixa eu ver só um negócio aqui em cima. Tem alguma coisa aqui em cima? Agora! O garoto! Tá. Dá o swingado e a gente bate. Agora de garota. Moleque, dá pra como jogar um negócio, rapaz, aqui? Mais uma, acho que agora já vai. Top, moleque. A gente vai de novo. Eita, cara. Ai, meu Deus do céu. Vamos voltar de novo. Beleza. Vai, vamos. Vá. Sua. Ah, dá pra ter dado mais uma, né? Dava, né? Mas tá bom. Boa. Mais uma pra ficar feliz. O moleque, agora não para de rodar, não. Mais uma. Agora a gente vai. Tá. Agora a gente vai e vem. Não, não. Você não entendeu qual que é a visão, irmão. Isso. Aí quebrou, né? Beleza. Nossa. Beleza, moleque. Transante do Himalaia, cara. Descer. Não tem como a gente se ajudar se você não descer. Arrombado. Eu vou tentar a última. Se não der, vou passar a raid. E aí amanhã não.
Quarta-feira. Quarta-feira a gente continua a saga do Dante. Só passar essa porra hoje. Beleza. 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 Para não. Não para, não para, não para não. Agora a gente volta. E vai. Moleque. Isso. Minha vida. Nossa senhora, mano, não tira o cinto de mim. Graças a Deus, eu tô com vida, porque senão eu tava ferrado. Ô filha da mãe, mano. Porra! Vai, vai então. Vocês não é upar? Eu sou o par, mano. Eu sou o Dantes, cara. Sacanagem. Lindo moleque. Vamos ver. Mais uma cutscene. King Richard wants us to babysit 3,000 prisoners? That is the king's command? He intends to negotiate the exchange of these prisoners for the return of the true cross. Negotiate with heretics? I can comfort you if you let my brother go. I have a woman in Florence. In Florence. Dante. Don't. Let me comfort you. Yeah. Traição é traição, negócio é negócio. Né? Love Paolo. Irmão mais novo. De alguém mais velho. Husband de Nanana, adultério, irmão. Nossa, tomara que tenha um negócio. Não tenho, rapaz, menino. Nossa, vou perder uma meia hora fazendo essa bosta. Uma pica. Veio, hein? Lá vem ela. Lá vem ela. Eu tô lá pôde, hein? Ó, pode. Mamilo. Nossa, tomara que tenha outro save, porque eu vou ficar muito triste, mano. Morrer e voltar lá na casa do cara. Cara. Fazer aqui, né? Eita, caraca, o bagulho tem choque, mano. E aí, a transição de tela tá como? Tá boa, filha do mamãe? É isso. Só que ele vem vindo, vem crescendo. Tem como mexer nisso aqui? Só acelera o passo aí. Ah, então a gente. Entendi, cara. Ué. Pera aí. Ah, eu tenho que voltar na hora que ele. Ah, na hora que ele chegar. E que eu faço ele voltar. Beleza, mas se. Demorar mais um tantinho assim, for um pouquinho mais rápido, a gente consegue andar. A gente consegue fazer as coisas previsíveis. Ah, peguei o time, moleque. Eu acho que não é só uma vez, não. Ah, é só uma vez sim, ó. Vai, vai. Oi. Vai, cachorra. Ah, mano, não acredito nisso. Peraí, depois eu vi até um cupido. Vai, roubado, fala logo comigo que eu tomei no rabo. Beleza. Falou, ele falou merda mesmo. Toca no rabo essa informação. Eita caraca, ó, tomei dano, ó, imbecil. Como é que é o timing?
Eu tenho que fazer isso aqui e fazer rapaz. Isso, moleque. Acelera, acelera, acelera. Isso, moleque, espira. Joga pra frente, demônio. Filho de uma cadela. Pera aí. Vai. Ai, ai, caraca. Ah, essa é a turbina com essa mina. Também me traumatizou bastante. Mano, na moral, eu queria muito conhecer o cara que criou, mano, esse personagem, cara. Na moral. O cara que teve a criatividade de criar esse personagem, o cara é mano, o cara é um gênio. Como é que o cara chegou, mano, na pica de uma mina sem a Tilly Nelson? E a Tilly Nelson avantajada. Tomei uma agora pra ficar ligeiro. Eita, tem mais aqui, ó. Tem bastante. Deu muita coisa, né? Mas agora eu tô como? Demoniado. Olha que só. Eu tô como? Eu tô um rapaz, mano. Agora eu vou ter uma mão. Vai, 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 bate nela! Obrigado. Gente. Lado. Né, ele não trava, né? Entendi, beleza. Fazer rapaz, né? Será que o seu... Tá brilhando é pra quebrar, mas eu tô com medo de quebrar. Ai, filho do mal. Pata de uma... Bela, moleque. Por que que eu quebrei? Vai me ajudar. Não dá em nada, né? Não tem merda nenhuma, eu acho. Por que que ajuda isso aqui? Aí ele consegue abrir bastante, né? Entendi agora. Pra mim tá claro isso. Entendi. Agora ficou... Ficou nítida. Agora eu entendi do porquê que tem que quebrar. Cara, o Xana ficou mais transformado, né? Tá. Temos que subir. Deixa eu falar com o menino profeta. Was judged Semiramis, queen of Assyria, empress of many tongues. Ruled her and her kingdom. The kingdom. The king of fighters. Opa, tem um rapaz que menino. Deixa eu ver quanto que eu tô de renda. É, eu tô meio azedo. How dare you enter my domain? Ah, deixa assim, vai assim mesmo. Mó trampo. Mas pera aí, eu tenho que subir ali, cara? Como é que eu subo ali? É pulando mesmo? Pulando na pica? No dedo que parece uma pica? É no dedo que parece uma pica? É? É no dedo... Não, não é no dedo que parece uma pica. Ah! Puzzle! O nome se chama Puzzle! E a gente, né, dá aquela... Né? Não. Eu acho que... Né? Não é isso aqui não. Pera aí. É, não é isso aqui não. Tem que fazer o quê? A gente tem que... Eu não sei o que tem que fazer. Ambiente. Ambiente. Eita, caraca. Que susto. Olha que viagem. Já tô sabendo onde é. É aqui? Não é não? Dá pra descer com aquilo ali? Caraca, mas aquilo ali, se for pra cá, rapaz, menino, não dá pra vir pra cá. O menino... Like a baby, like a virgin? Porra, mas eu não encosto aqui, cara. O sangue eu tenho que fazer. Se eu tenho que fazer isso aqui, vim pra... Pera, esse aqui tá subindo? Por que eu não consigo colocar de volta? Tá.
consigo colocar de volta. Tá, eu acho que não é isso aqui. Ah, tem um save. Ah, então... Beleza. Rapaziada, vou fazer o seguinte, então. Eu ia ter um save, mas como eu achei o save, eu acho que eu já entendi o que eu tenho que fazer. Eu vou passar a raid. E aí, quarta-feira, ou até antes, se pá, até terça-feira, a gente volta a jogatina da Dante Inferno. Beleza? Eu vou passar a raid. Eu peço que vocês fiquem só pra gente passar a raid, pra fortalecer um outro canal. Vocês acompanham, ver o que vocês acham do canal. Se vocês curtir, beleza. Se vocês não curtir, aí peço desculpas, né? A gente pede desculpa. A gente pede desculpa, mas vou lançar a raid pra vocês, tá bom? Vou passar pro Zanfinha Senegal, beleza? Só deixa eu ver aqui rapidinho. Aqui. Super anúncio. Passa a raid. Rapaziada, antes de eu encerrar, lógico, passar a raid, queria muito agradecer ao Everton que deu follow hoje. Obrigado pelo pessoal que tá bem fortalecendo cada vez mais o canal, dando follow, acompanhando, interagindo no chat, igual o Everton fez hoje. Cara, vocês fortalecem a gente, me fortalece, né? E me ajuda a manter cada vez mais esse desejo de querer cada vez fazer mais o canal crescer. Quem sabe virar um desempregado e virar streamer? Não sei. Mas, cara, tenho certeza que vocês ajudam a gente demais. Não só eu, né? Mas todos os streamers aqui da Twitch. Vocês ajudam demais, fortalecem demais, dando follow, dando sub pra quem já tem, interagindo no chat. Você fortalece demais. Valeu? Brigadão, cara. E muito obrigado pela sorte, valeu, meu querido. Se tem canal, se não tiver, mano, qualquer coisa, se você tiver, você fala, a gente marca um collab ou eu divulgo aqui. E é isso, cara, muito obrigado. E acompanha durante a semana aí, mano. Dante's Inferno, eu acho que vou trazer ou terça ou quarta-feira. E amanhã eu acho que ou vai ter Back 4 Blood ou vai ter Rainbow Six. A gente ainda tá decidindo, fechado? Ah, ele tá jogando RPG, o Zanfinha. Da hora. Pra vocês acompanham, pra quem curte RPG, é uma boa.